Fala meus amigos do YouTube, tudo certo com vocês? Eu espero que sim, hein? É, quero agradecer, tá? O pai também joga, que também tem um canal o Pai também Vloga. Ele tem um canal, o pai também joga, tem um canal de 1 milhão e 200 mil pessoas. E o pai também vloga, é, tem um canal de meio milhão de pessoas, tá? Ele compartilhou ontem o vídeo, é, eu acabei de ver, na verdade, é 12 horas atrás, tá? É, do dia que ele estava aqui em Gramado, eles foram lá no meu trabalho. É, na Vila Santa Claus e gravaram lá. E ele me divulgou lá. E eu, cara, quero te agradecer muito se tu ver esse vídeo aí. Porque isso me ajudou pra caramba. E muito obrigado mesmo por divulgar não só meu local de trabalho, também como eu, né? É, no meu Instagram. E, cara, eu tô muito feliz. Muito feliz, obrigado. Meu. Deixa eu abençoar, meu amigo. Deixa eu abençoar. Ah, o Lázaro começou no canal dele, dá uma força pra ele lá. Quem quer conhecer sobre Gramado, vir morar, essas coisas, ele dá várias dicas no canal dele lá. Então vamos fortalecer, vai que você quer morar aqui, que é um lugar bem bacana. E muito obrigado pra você que veio de lá, que comentou aqui embaixo no, no, no último vídeo que eu fiz, que foi ontem. Muito obrigado mesmo por se inscrever no meu canal e fiquei comigo pra conhecer um pouco mais sobre Gramado aqui na CH sobre comemorar é aqui informações úteis aí que eu acredito que seja muito útil, muito útil para você que tá vindo para morar para cá, que tem dúvidas, eu tiro elas para vocês. E você tá vindo para passear também, qualquer coisa a gente dá um jeito, né? E é isso aí. Agora pro vídeo. Valeu. Sai, ah, roda a vinheta primeiro, né? Lógico. Bom, Faz tempo, sabe, gente? Faz tempo que. Tempo que... Opa! Meu Deus, tô, me... tô, me... tô aprendendo a mexer nesse pé novo aqui, calma aí. Faz tempo que a gente não sai mais de casa, né? 16 dias, como vocês sabem. Eu não tava precisando usar tênis, né? E hoje eu tô usando tênis e calça de brim, rapaz. Opa, peraí, como é que mostra isso aqui agora? Pera aí! eu também dei um o bala telefone. Caraca, eu tô usando calça de brim, rapaz, isso é doido! É. Seja em casa, era de bermuda ou de moletom? De bermuda ou de moletom? Ai, tô usando meu tênis novo, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou virar. Olha aí, rapaz. Tênis novo. E daí tem o, o tênis preto que eu comprei também. Pra poder trabalhar lá na Vila Santa Claus, né? Que eu tava usando o meu sapato, né? Social. Ó, eu já tenho um vídeo no canal disso aí. É, quando chegou os tênis. Muito bom. É, paguei acho que 60 reais em cada tênis. Então tá valendo. A Nadine tá ali tomando cafezinho, né amor? E é isso aí. Agora eu vou levar a Nadinha pro trabalho, já é 9h40. Depois eu vou cortar o cabelo. Eu vou mostrar pra vocês a transformação muito doida. É, dessa, nossa gente, olha isso. Olha isso, gente. Olha isso, velho. Tá muito grande. Olha esse app na cara. Meu Deus do céu. Mas agora vai. Oh, eu vou ir na barbearia hoje, né? Na barbearia Chaplin. Cé, tem o Instagram deles aqui na descrição e também tem o contato deles aqui também, caso você esteja aqui na cidade ou more aqui na cidade e me segue aqui também. Eu sei que tem muita gente me acompanhando aqui da própria cidade gramada é, Entre em contato com eles, a gente se seu horário, tá certo? Divulgação é marketplace, né? É exato, mete galo, velho. E é isso aí. É, não, vou poder, é, não vou filmar nós a ida, né? Porque nós temos moto. Tem a câmerazinha ali, mas eu não vou não vou gravar com ela hoje, porque vai ser rápido, leva a de novo. E já vou na barbearia e fico ali esperando meu, meu hora chegar, porque eu só, é só as 10. Mas eu vou ficar lá trovando um pouco. Faz tempo que eu tô trancado dentro de casa, quero ficar longe de casa por um bom tempo. E é isso aí, bora lá. E aí pessoal, olha só, já cortei o cabelo, tá top demais, hein? Ah, o Edson tá aqui, ó, dando a barbearia E caso você queira vir aqui na, na barbearia, vir aqui pra Gramado ou Canela Queira cortar o cabelo, cabelo e fazer a barba também O Edson aqui vai estar tá dando desconto, Edson? Com certeza Pra quem tá aí, for aqui inscrito no canal, né? Exatamente, o desconto é com a indicação do Lázaro, hein? Pra quem é inscrito no canal ou quem ainda não se inscreveu Aproveita e vai lá e se inscreve no canal do Lázaro, beleza? Chegando aqui a gente vai ver um descontinho especial para você que acompanha o Lázaro Antunes no canal do YouTube. Um abraço e aguardando sua visita. É isso aí gente, valeu, Edson. obrigado. Vamos continuar o vídeo aí, então, tá? Segue aí. Já tô em casa já. É, é óbvio que eu tô em casa, né? Vocês estão vendo a casa aí, Mas tudo bem. É... Sai da barbearia, vocês viram, vocês vão estar tá ganhando desconto, vocês indo lá na barbearia, dizendo que foi através do, do meu canal do YouTube até mesmo do Instagram, se você me acompanha no Instagram, tá certo? E o que mais que eu falo a vocês? Ah, depois de 16 dias eu tinha que ir lá falar uma boia na casa do sogro, né? Se você gosta, eu gosto de falar boia lá na casa do sogro e da sogra, né? Aí vamos lá, você, minha esposa também almoçou lá. A já pegou o papel do... É a licença para poder trabalhar, né? Que precisa. É mas, Fui na agropecuária, peguei a ração pros cachorros. É, o Thor tem que fazer a última vacina do. Da raiva, né? Acho que é o da raiva. E. A princesa tá bem, eu vou mostrar pra vocês. Ela já tá. Ela parou de estar tá renga, né? Por causa da, da anestesia. Beleza? Princesa? Né? Não o quê? Hum. É o álcool gel na mão. Olha, ela tá melhor e só. Acho que ela tá com fome um pouco. Eu dei pra... Eu tenho aquele sachê pra ela, tá ligado, gente? Esse sachê, 2,50 a cada. Ó, que denguinho. A Nadine plantou um milho aqui, ó. Hoje de manhã não tava assim, velho. Não tava. A gente saiu, a gente molhou ele. E agora voltei, ele tá brotado, velho. Isso é muito top. Isso aqui é pra a princesa comer, tá? Eu acho que vocês sabem disso, né? Mas tudo bem, deixa quieto. É que eu sou meio leigo com esse negócio aqui ainda. Vou deixando só o pé, um solzinho pra crescer mais. Pessoal, agora. Vou mostrar aqui pra vocês um negócio top de... E vou mostrar como é que tá o tempo aqui em gramado agora, tá bom? Tô postando aqui, gente, na, na página do youtuber Lázaro Antunes. Posto o vídeo primeiro no YouTube e um dia depois eu posto no Facebook, tá? E... E tá aqui renderizando, minha internet é uma maravilha, glória a Deus. Então ela tá aqui faz... Acho que mais de uma hora aqui, tá na metade ainda, nem isso. Mas vai dar tudo certo, né? Vou conseguir, e agora eu vou mostrar pra vocês um negócio muito top. Saitor! Não é pra pular, não. Quem quer pular? O só quer saber da bolinha. Gente, olha aqui. Olha isso, velho. Olha isso aí, ó. Que por do sol top, né, velho? Só usando a minha cara aqui. Mas é isso aí. Agora a Nadine vai sair de serviço. Às 7 horas. Eu vou buscar ela. É, tive que botar a bermuda. Ó. Meu Deus do céu. Tá muito quente hoje. Credo? O verão tá chegando, né, gurizada? Gente, o WhatsApp é mais para consultoria, tá? Se vocês precisar, gente, perdi de... Qualquer vídeo, qualquer dúvida que vocês têm curiosidade sobre gramado. Aqui no canal tem tenho muito conteúdo. Tenho muito conteúdo, tá? O WhatsApp é realmente mais é para consultoria. Caso você tenha interesse. A gente tá par da consultoria. Que o link tá aqui na descrição também, junto com o grupo do Telegram meu e o do Jonathan Gissa, Aqui na descrição. Tem o meu Instagram aqui na descrição, que é Lázaro Tadantuni. Se você não me segue, segue lá no, no Instagram também. Dá uma fortinha de águia Mas é isso aí. Chegamos em casa agora fui buscar na gávea, a Nadine. E amor, como é que foi o, o primeiro dia depois de 16 dias sem trabalhar? Olha, eu pensei que eu ia estar descansado, mas foi cansativo. Foi. Hum. É bom, é bom cansar para sentir Minhas que. Perna. eu desacostumei de perder todo tempo. É, tá louco. Amanhã é eu, amanhã é eu que volto pro batente. É, como amanhã uhum. eu também volto pro trabalho, né, gente? Eu não sei como é que vai ficar a parte dos vídeos, né? É, eu tenho tempo sim pra gravar, né? É, como eu levanto cedo... É, no meu caso, eu levantava cedo, né? Eu levantava normalmente 6 horas, 7 horas pra ler meu, meus livros. Mas como eu já terminei de ler todos os que eu tinha, eu vou levantar cedo igual. Só que daí eu vou estudar mais inglês agora, né? Com a Teacher Sally. É, se você não viu o vídeo ainda do, do Aprenda Inglês Rápido... Vou deixar aqui no final. Acho que tá aqui desse lado ou desse lado. E vou encerrar o vídeo por aí. E, gente, muito obrigado mesmo pra você que veio do canal do Pai também Vloga, do Pai também Joga. Deixa o like aí, me ajuda, compartilha pro pessoal. Vai estar tá me ajudando muito, viu? Valeu mesmo, até o próximo vídeo.